never cared much for the traffic in Midtown. So I moved down south, I don't know where you are now. It's getting exhausting trying to imagine settling down when it's already happened. A piece of my heart is stuck in Manhattan. The last 4 years, you're all I've known. I guess I forgot how to be on my own. Oi, oi, gente! Pra quem não me conhece, eu sou a Malene, sejam bem-vindos pra mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um study vlog, que eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo. E nesse study vlog eu quero fazer mapas mentais digitais pros meus estudos. Pra fazer esses mapas mentais, eu vou estar usando o GitMind, que é um site que eu descobri recentemente e que ele ajuda a gente a fazer mapas mentais digitais usando inteligência artificial. Então eu sei que vocês gostam de inteligência artificial também e a gente vai usar ela pra ajudar nos nossos estudos. Fazer mapas mentais é uma coisa que eu amo fazer, eu faço desde o início da faculdade, me ajuda demais a aprender todos os assuntos que eu preciso aprender, e por isso que eu resolvi gravar o vídeo de hoje também. Então é isso, chega de enrolação e bora lá pro vídeo. Wonder if you spend the winter all alone, yeah. Cause I don't please fall. Pra quem é novo aqui no canal e não sabe, eu curso geologia na faculdade, eu tô aí por volta do meu sétimo período e hoje eu vou estar estudando hidrogeologia. Hidrogeologia é uma das matérias um pouquinho mais difíceis que eu tô tendo esse semestre na faculdade, mas que é um assunto que me interessa bastante, que apesar de ser difícil, eu tô aí motivada pra estudar. Confesso que desde quando as aulas começaram, eu ainda não estudei muito sobre esse assunto e eu já vou ter prova daqui a umas 2 semanas, então eu acho que eu tô no momento ideal pra começar a revisar os conteúdos das aulas e começar a estudar mais aprofundadamente essa matéria também. Como eu falei pra vocês, a gente vai usar o GitMind pra fazer os nossos mapas mentais. O GitMind é esse site que eu descobri recentemente e eles entraram em contato comigo por e-mail pra que eu conhecesse o site, pra que eu testasse ele, pra que eu fizesse alguns mapas mentais e mostrasse aqui pra vocês no meu canal do YouTube. Inclusive, muito obrigada GitMind por estar patrocinando esse vídeo aqui no canal. Geralmente, nos meus estudos, fazer mapa mental é a última etapa desses estudos. É justamente a etapa que a gente vai analisar tudo que a gente estudou, pegar todas aquelas informações mais importantes e organizar elas, relacionar elas no nosso mapa mental. Então a gente vai tentar organizar essas informações da melhor forma possível e que faça mais sentido de acordo com o estudo. Geralmente eu sigo 3 etapas no meu estudo. Inicialmente a primeira etapa é de prestar atenção nas aulas, fazer anotações, que é quando a gente tem aquele primeiro contato com o assunto que deve ser estudado. A segunda etapa é estudar o material passado pelo professor e complementar as minhas anotações feitas durante a aula com informações extras e importantes que eu descobri lendo, né, esse material que o professor passou. E por fim, a terceira etapa é fazer o mapa mental de tudo isso. Mapas mentais, a gente vai usar o GitMind, é só pesquisar no Google que aparece. A gente abre aqui o primeiro link. Se você quer deixar em português, adiciona isso daqui no final que fica em português. Eu vou deixar em português aqui pra gente. E ele já abre, né? Tu tem que fazer a tua conta, eu já entrei aqui na minha conta. E vamos lá. Primeira coisa, aqui em AI mapa mental, AI quer dizer inteligência artificial, a gente pode pedir nesse primeiro negócio, nessa primeira aba, pra que ele crie um mapa mental de acordo com os conhecimentos da própria inteligência artificial. Então eu, por exemplo, tô estudando hidrogeologia e eu tô estudando a parte de surgimento da água, surgimento do sistema solar e tudo isso. Mas de forma geral, eu vou pedir, faça um mapa mental sobre o surgimento da água no planeta Terra. Gerar. E automaticamente a inteligência artificial vai criar esse mapa mental. Tá vendo, gente? É muito automático. Esse foi o mapa mental que a inteligência artificial criou pra mim. Entretanto, contudo, todavia, é muito mais interessante pra gente criar um mapa mental
com base no que o professor passou pra gente na aula, com base nos materiais, com as nossas anotações. Então, o que foi que eu fiz? Agora, eu tava estudando os slides que o professor passou e eu vi que ele começa a introduzir essa matéria falando sobre o surgimento do sistema solar, sobre o surgimento da água no planeta Terra e tudo isso. E com base nesses slides, eu fiz um breve resuminho com as informações mais importantes. E na segunda aba daqui do GitMind, eu posso pedir para ele criar o meu mapa mental com base num resumo que eu mesma fiz. E isso é muito mais interessante pra gente, porque vai estar condizendo melhor ali com o conteúdo que a gente realmente precisa saber, os detalhes que a gente realmente precisa saber pra nossa prova ali da faculdade. Então eu faço o upload desse PDF do meu resumo e ele vai criar o mapa mental com base nesse PDF. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Ó, gente, tá vendo? Ele cria tudo automaticamente. É muito prático, tipo, a gente não precisa se preocupar, perder tempo, entre aspas, criando um mapa mental, porque ele já faz isso e faz com as informações que a gente quer. Tá, a partir de agora eu vou fazer algumas pequenas adaptações nesse mapa mental pra deixar ele mais do jeito que eu quero. Então aqui, que ficou o documento sem título, porque o documento estava sem título, eu vou botar surgimento da água na Terra. Esse markdown a gente tira, que ele não é nada. Aperta com o botão direito, excluir. Aqui, relação entre a atmosfera e origem da água. Ele bota tectônica de placas, gerava vulcões, erupções vulcânicas geraram degasificação do planeta Terra. Então, vou verificando aqui se eu acho que tá tudo certinho. Pronto. Num mapa mental, é muito importante a gente deixar claro a hierarquia das informações. Então, o título, por exemplo, eu deixo ele muito destacado, porque ele é o principal ali do mapa mental, é a gente saber sobre o que é esse mapa. Os tópicos que estão ligados a esse título vão ter que ter algum destaque diferente das informações mais detalhadas de cada um desses tópicos. Então, é como eu falei, a gente vai hierarquizando as informações. Isso já foi feito automaticamente aqui no nosso mapa mental do GitMind. A gente vê que o nosso título, ele tá bem destacado, e que os tópicos ligados ao título, eles estão um pouco maiores do que as informações mais detalhadas. Então, essa hierarquização já foi feita automaticamente aqui, tá tudo ok. Caso nesses textos mais detalhados exista alguma palavra-chave, alguma coisa importante que a gente queira destacar, a gente pode mudar a cor dessas palavras-chave. Então, vou destacar aqui vulcão, porque eu sei que vulcão, ele é importante para eu entender. E eu vou fazendo isso com o resto também. Aqui eu sei que a palavra degasificação é uma palavra-chave, é uma palavra importante que tem a ver com isso. Aqui, baixas temperaturas, ela é importante e ela tá relacionada com a palavra condensação, que também é uma palavra importante para esse tema, para esse assunto, e assim sucessivamente. Em relação ao color code, para cada tipo de informação eu deixo uma cor diferente. É parecido com aquela questão de hierarquizar, só que com cores. E todos esses pequenos detalhes do tamanho da fonte, de destacar uma palavra-chave, de usar uma cor para cada tipo de informação, tudo isso vai facilitar muito o teu estudo na hora de achar uma informação específica que você quer, vai facilitar a dinâmica do teu estudo, a ordem que você vai estudando e vai querendo relembrar e forçar o seu cérebro a explicar cada uma daquelas informações. Então, esses pequenos detalhes vão ajudar justamente nessa questão da dinâmica do estudo. E aqui nesse próprio mapa mental, que ele foi feito automaticamente pelo GitMind, ele também já traz esse color code. Então, tu vê que ele usou uma cor diferente para cada um dos tópicos que o mapa mental criou. Uma vez que o teu mapa mental está pronto, que você acrescentou informações, que você fez alguma mudança ou outra, tu pode usar ele pro método da autoexplicação. E isso é o mais importante, sabe, gente? Porque assim, não adianta de nada você fazer um mapa mental. Tudo bem, vai adiantar de alguma coisa. Você faz o seu mapa mental, pede pra inteligência artificial criar ele, e você só vai ler esse mapa mental pra revisar os assuntos. Isso pode ter alguma eficiência no teu estudo? Pode. Mas se você usar esse mapa mental pro método da autoexplicação, você vai potencializar muito mais a capacidade desse mapa mental em relação ao teu estudo e o teu aprendizado ali. Então, uma vez que teu mapa mental tá pronto, o que que é interessante? É você ver cada um dos tópicos, ler ele e a partir do que você leu naquele tópico, que é o primeiro exemplo aqui, por exemplo, a relação entre formação da atmosfera e origem da água, tu tapa as outras informações detalhadas, você vai tapar todas essas informações daqui e você vai forçar o teu cérebro a lembrar todas elas e a repetir e a explicar elas
delas para você mesma. E é muito importante que essa autoexplicação seja feita com as suas próprias palavras. Não é para você decorar o que tá escrito e repetir palavra por palavra o que tá escrito aqui. Não, é você forçar a lembrar daquilo que você aprendeu e explicar para você mesmo com as suas próprias palavras. Isso vai potencializar muito mais o teu aprendizado através desse mapa mental. E depois que você explicou, é só você destapar, né, essas informações, ler elas e realmente verificar se você falou tudo, se você falou correto, se faltou alguma informação importante ou não. E ao ver isso, você vai ter uma noção do quanto você tá dominando aquele assunto. Tipo, putz, eu tô esquecendo de falar essa coisa, não tô conseguindo lembrar disso. É porque não tá bem consolidado na minha cabeça. Então eu vou voltar pro material que o professor passou e vou ler esse tópico especificamente com mais detalhes, já que eu não tô dominando ele 100%. Então ele é muito bom pra você conseguir ter uma noção de como tá o teu domínio em relação àquele conteúdo. Uma coisa muito legal que você pode fazer também, uma ferramenta muito legal de inteligência artificial que tem no nosso DeepMind, é pedir pra ela criar perguntas pra você. Então como funciona? Você seleciona um dos tópicos, eu vou selecionar esse primeiro, e eu vou apertar aqui no ícone de AI. E aqui diz perguntas. Você aperta em perguntas e ele vai gerar as perguntas. Ele gerou as perguntas aqui embaixo mesmo. E por que que é importante, tá, gente? Quando a gente faz perguntas, responde questões, exercícios sobre algum assunto, a gente força o nosso cérebro a criar raciocínios lógicos pra responder aquelas questões, pra responder aquelas perguntas. E esses raciocínios lógicos, eles criam sinapses no nosso cérebro, que é quando a gente consegue conectar essas informações, esses códigos, diferentes códigos. Raciocínios lógicos é quando a gente pega mais de uma informação que a gente aprendeu e a gente conecta ela para resolver esse mistério, para resolver essa questão, esse exercício. E é isso que também vai consolidar mais ainda aquela informação, aquele conteúdo na tua cabeça. Então o método da autoexplicação e o método de fazer exercícios, de responder perguntas, vai te ajudar demais. E o próprio GeekMind já faz essas perguntas para você com base no conteúdo do teu mapa mental. Então isso é muito legal também. Você pode puxar elas mais para cá, se tu quiser diferenciar, né, hierarquizar o conteúdo mesmo das questões. Aí fica mais fácil visualizar e tu diferenciar o que que é conteúdo, o que que é questão, para isso também não atrapalhar na dinâmica do teu estudo. E digamos que você mesmo tá com uma dúvida em relação a esse assunto, que o material do professor não foi suficiente para você aprender aquele assunto, que ficou aquela dúvida na tua cabeça, tu pode pedir pro chatbot do GeekMind tirar essa dúvida para você. Então, digamos, deixa eu ver aqui um exemplo. Tá, o professor citou vulcões aqui, mas eu não sei o que são vulcões. Eu vou apertar nesse bonequinho daqui, nesse robô, e eu vou pedir para ele me explicar. Você poderia me explicar o que são vulcões? E aqui a inteligência artificial vai te explicar o que é vulcão. Gente, isso é genial, porque tá tudo consolidado num site só, numa plataforma só. Assim, é sensacional, é incrível, é muito prático. Sério, eu amei o GeekMind, eu com certeza vou usar muito ele pra eu estudar pra essa prova de hidrogeologia. E olha só que legal, o que que eu vou fazer? Eu vou copiar essa explicação pra eu não esquecer, pra eu conseguir ter acesso a ela quando quiser no meu mapa mental. Eu vou adicionar ela aqui. Então, inserir nota. E aqui eu vou deixar a minha nota inserida. Então aqui, do lado de vulcões, vai ter esse íconezinho de notas e eu vou conseguir ler o significado de vulcões. Sensacional, sério, sensacional. E por fim, tu pode compartilhar esse teu mapa mental com os teus colegas de classe pra ajudar eles nos estudos, ou com você mesmo pra você ter o mapa mental no teu celular e conseguir estudar da onde você quiser. Primeira coisa, eu vou dar um nome pra esse título, né? Eu vou botar aqui assim, mapa mental origem da água. Pronto, enviar. Qualquer pessoa com link apenas de visualização. Então eu posso copiar esse link e mandar pra qualquer pessoa que acessar esse link, ela vai poder ter acesso a esse mapa mental por meio do GeekMind. Eu posso exportar. Posso exportar no formato imagem, e você também pode exportar em PDF, pode exportar em Word, pode exportar de várias formas. Eu vou exportar no arquivo de imagem, porque eu acho que é o que fica mais legal e que vai facilitar o meu estudo, porque fica na minha galeria do celular. Prontinho, e aqui está o nosso mapa mental, gente. Óbvio que quando você exporta, por exemplo, aquela nota que explicava vulcões, ela não vai aparecer na imagem, no PDF. Ela só aparece se você abrir o mapa mental na própria plataforma do GeekMind. Bom, gente, e o GeekMind, ele tem a versão paga.
paga e a versão gratuita também. A gente tem alguns planos aqui. Com a versão básica gratuita, você vai poder testar as ferramentas e fazer até 10 mapas mentais. Aqui no site tá detalhado tudo que a versão gratuita vai incluir pra você. Se você amou o GetMind, assim como eu, e acha que ele vai ser muito útil, você pode investir no plano anual ou no plano mensal. Aqui tem os valores, o anual vai ali em torno de R$26 por mês, e o mensal é R$70 por mês. Então, assim, vale muito mais a pena um anual nesse sentido. Esses planos, eles vão vir com créditos gratuitos, que você vai poder utilizar eles na inteligência artificial, e também o chat pra usar o chatbot, pra você tirar suas dúvidas e todo esse tipo de coisa que nem eu mostrei pra vocês. Aqui tá tudo bem detalhado do que vocês podem usar em cada um dos planos. Bom, agora que eu expliquei tudo pra vocês, como faz esses mapas mentais e tudo isso, eu vou continuar meus estudos, porque eu só fiz mapa mental do iniciozinho e ainda tem muito mais coisa pra eu estudar, então bora lá. Pra continuar meus estudos agora, eu vou fazer o mesmo esquema. Eu vou ficar lendo aqui os slides, o material que o professor passou. Vou passar as informações mais importantes pra esse documento, pra depois, a partir dele, eu criar o meu mapa mental. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown. Bom, gente, esse daqui foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Pra quem ficou interessado no GetMind, é só acessar o link que vai estar aqui na descrição do vídeo. E se vocês chegaram até essa parte, comenta cheguei aqui embaixo pra eu saber. Não esqueçam de se inscrever no canal, de deixar o like. A gente tá rumo aí à meta de 200 mil inscritos, já que a gente alcançou os 100 mil inscritos recentemente. E me sigam também no meu Instagram, malena.studies, pra vocês acompanharem minha rotina universitária de pertinho e pegar várias dicas legais que eu sempre dou por lá. É isso! Um beijo para todos vocês e até a próxima!